Jovem, eu quero te fazer uma pergunta. Você tem certeza que você quer seguir Jesus? Falar é fácil. Pedro um dia disse para Jesus: Senhor, eu vou te seguir para onde quer que vás. E Jesus diz o que para ele? Antes que o galo cante, tu me negarás 3 vezes. Quantas vezes você disse que ia seguir Jesus, que seria fiel, e você pisou na bola? Quantas vezes? Seguir Jesus não é fácil. Olha para quem está do seu lado e diga: você tem coragem? Faz silêncio agora e olha para o Frei. Seguir Jesus é uma doutrina muitas vezes exigente. A porta é estreita. Se alguém quiser me seguir, negue-se a si mesmo, tome sua cruz e... Portanto, filho e filha, jovem, não existe um outro caminho para seguir Jesus a não ser a cruz, a não ser a entrega, a não ser o sacrifício, a não ser a renúncia. E eu pergunto a você: você está disposto a renunciar tudo por causa de Deus? Veja, renunciar tudo. Porque aquele que amar pai e mãe mais do que a mim não é digno de mim. Ai, eu vou te seguir, mas deixa primeiro eu enterrar meu pai. Não, deixa que os mortos enterrem seus mortos. Você vem, segue-me. Você quer me seguir? As raposas têm suas tocas, os pássaros têm seus ninhos, mas o filho do homem não tem aonde reclinar a cabeça. Muitos dizem que querem segui-lo, mas não estão dispostos de carregar a cruz. Muitos jovens dizem eu quero, mas na hora de viver a castidade dá para trás. Na hora de provar que ama dá para trás. Na hora de fazer um sacrifício por amor a Jesus, deixar de assistir algo, deixar de ir para tal lugar, deixar de fazer tal coisa, eu dou para trás. E eu quero só lhe dizer uma coisa. Um dia Jesus fazendo uma pregação da palavra, ele pregando a sua palavra, a sua doutrina, algumas pessoas diziam assim para ele: mas é pesado demais o que você está falando para nós hoje. Nós vamos embora. Jesus disse assim para eles: não, calma, não vão não. Eu vou aliviar minha doutrina, eu vou aliviar minha pregação. Fiquem aqui comigo. Foi assim que Jesus fez? Foi? A tua doutrina é pesada demais. Jesus falou para eles: podem ir embora, porque só vai me seguir quem quer. Se alguém quiser me seguir. Para complicar mais ainda, Jesus olha para os seus discípulos e diz: e vocês? Vocês também querem me deixar? Vocês também querem ir embora? E aí Pedro discerne: eu tinha uma vida longe de ti, Senhor, e não valeu a pena. Eu sei o que é viver longe de ti, os seus ensinamentos são pesados. Mas Pedro diz: Senhor, a quem nós iremos? Só tu tens palavras de vida eterna. Que você possa descobrir isso, jovem. No mundo o caminho é mais fácil, mas não tem vida eterna para você. E o que adianta ganhar o mundo inteiro e vir a perder a vida eterna? Preste atenção no que vou lhe dizer agora. Deus não vai reduzir a doutrina dele para se adequar a você, porque não é ele que tem que se adequar a você, mas meu querido, meu jovem, meu filho e minha filha, é você quem tem que se adequar à vontade de Deus.
Não é Deus que tem que dizer assim, não, eu vou aliviar para que você consiga. Não, é você quem tem que sair da sua mormidão. É você que tem que sair da sua vida cômoda e dizer, eu vou te seguir, mesmo que custe, mesmo que doa, eu vou até o fim. Eu vou te seguir, Senhor. Mas isso aí é só para quem tem coragem. Eu quero convidar você a cantar essa canção como você nunca cantou, dizendo para Ele, eu vou te seguir, Senhor, para onde quer que vás. Reza com essa canção. Pensa no que você está cantando. Eu vou deixar-me guiar e me abandonar no teu querer. Preciso fazer? Preciso fazer a tua vontade, minha vida. Mais uma vez, eu vou deixar-me guiar. Eu vou deixar-me guiar. E o quê? Preciso fazer a tua vontade em minha vida. Para onde eu irei? Como São Pedro, diga, em quem me apoiarei? Só tu, Deus, tens palavras de vida eterna. Para onde eu irei? Ninguém me apoiarei. Ergue teu braço, ergue tua voz e canta pra Ele, vai. Eu seguirei, eu irei aonde for o Senhor. Eu seguirei, eu irei aonde for o Senhor. Tua graça me basta, meu amor. Tua graça me basta. Meu amor me sustenta. Feche seus olhos. Agora é só você e Deus. Fala com Deus esta noite. E faz uma decisão na sua vida hoje. Faça um propósito de santidade. Fala com Ele, fala com Ele. Eu te seguirei. Solta a voz. Se você quer, você vai falar. Ninguém pode falar por você. Eu te seguirei. Eu te seguirei. Eu te seguirei. Oh, eu te seguirei. Eu te seguirei. Eu te seguirei. Eu te seguirei,
graça me basta. Teu amor me sustenta.